saber sobre ligações químicas. Gente, vamos lá, por partes. Existe uma teoria chamada teoria do octeto. A teoria do octeto diz o seguinte: um grande número de átomos de elementos químicos, eles adquirem estabilidade quando tem 8 elétrons na última camada, tá bom? Lembrando que o elemento químico ele pode ter até 7 camadas. Quando ele tiver 8 elétrons na última camada, ele tende a ser estável, tá bom? Pronto. Só que tem elementos que adquirem essa estabilidade perdendo elétrons. Tem elementos que adquirem estabilidade recebendo elétrons. Quando eles doam elétrons, são os cátions. Quando eles recebem elétron, são os ânions. E dessa forma, a gente vai aprendendo sobre as ligações iônicas, ok? Então vamos lá, gente, aqui, ó. Primeira ligação, então, é a ligação iônica que a gente estuda, tá bom? O que é ligação iônica? É a ligação que existe entre um elemento que quer perder elétron para adquirir estabilidade, com outro elemento que quer ganhar elétron para adquirir estabilidade. Um quer perder, que é o cátion, outro quer receber, que é o ânion. Então vamos aqui, ó. A ligação iônica é a única que ocorre com transferência definitiva de elétrons. Uma vez que o elemento perdeu o elétron, perdeu para sempre. Uma vez que o outro elemento pegou esses elétrons para si, ele recebe para sempre. Tá bom? Então, tem um que está cedendo elétron, que é o metal, tem um que está recebendo elétrons, que é o ametal, um cátion e um ânion. E existe uma atração eletrostática entre um e outro. Exemplo disso é o sódio, que é da família 1A, e o cloro, que é da família 7A. Tá bom? É o principal exemplo de ligação iônica. Os sais sempre terão ligação iônica. Tá bom? Então vamos lá. O sódio ele tem 11 elétrons, na última camada dele só tem um. Tá aqui, ó. Então se ele perde esse aqui, ó, se esse aqui deixa de existir, na última camada dele, ó, já ficam com 8. Em compensação, o cloro na última camada, ó, na última camada tem 7 aqui, ó. Terceira camada, última camada, 7 elétrons. Se recebe esse único daqui, já fica com 8. Então, a ligação entre o sódio e o cloro é um exemplo de ligação iônica que a gente sempre começa mostrando, porque é o exemplo típico entre um elemento que quer ceder um elétron para um que está disposto e precisa receber um elétron, tá bom? Entre um e o outro. Então, a ligação iônica sempre vai se dar entre um elemento que está perdendo e um elemento que está ganhando. E a gente representa assim, ó, o Na mais, que é aquele que está perdendo, o cloro menos, que é aquele que está ganhando. Os compostos iônicos tendem a ser sólidos à temperatura ambiente e formar cristais, tá bom? Eles conduzem corrente elétrica quando derretidos, que é a mesma coisa de fundidos, ou quando em solução aquosa. Quando são sólidos, eles não conduzem corrente elétrica. Como é que a gente vai representar então a ligação iônica? O elemento que está disposto a perder com o elemento que está disposto a ganhar. Faz uma regrinha chamada de regra do escorregador, ou regra do abraço. O número que ele estava disposto a perder vem para cá. O número, o sinal não. O número de elétrons que estava precisando ganhar vem para cá. Tá bom? O número, o sinal não. Porque no final, o somatório das cargas, esse Ezinho a gente chama de somatório. Somatório das cargas sempre será nulo, sempre será zero, tá bom? Então, por exemplo, aqui o sódio quer perder 1, o oxigênio quer ganhar 2. Então, o sódio é mais 1, o oxigênio é menos 2. Esse 2 vem para o sódio, o 1 que está aqui vem para o oxigênio, fica Na2O. Aqui, cálcio e oxigênio. Cálcio está disposto a perder 2, o oxigênio está disposto a ganhar 2. Cancela um com o outro, fica CaO, tá bom? Lembrando de novo, o somatório das cargas sempre tem que dar zero. Tá bom? Como é que a gente vai responder os exercícios? Aqui são exercícios resolvidos, exercícios fundamentais. Vamos lá. Como é que a gente vai fazer aqui, ó? Por exemplo, essa terceira questão aqui, ó. Ele quer que você monte essas fórmulas aqui, ó. O cloreto de sódio é o cloreto com sódio. Na mais com Cl menos. Mais com menos cancela, fica só NaCl. Iodeto de potássio. Iodeto de potássio. Iodeto de potássio, K mais e menos, um cancela com o outro.
Show. Sulfato de magnésio. Sulfato menos 2. Magnésio mais 2. Cancela com o outro. Zero novamente. Tá bom? Cloreto de magnésio. Cloreto de magnésio. Menos e mais 2. Esse 2 vem para cá. E um que está aqui vai para Mg. Fica MgCl2. Então, sempre que falar sobre ligações iônicas, a gente vai sair combinando os elementos. Propriedades eu falei, são sólidos à temperatura ambiente, quando são derretidos, conduzem corrente elétrica, quando em solução aquosa, conduzem corrente elétrica, e os sólidos são chamados de retículo cristalino. Tá bom? Ok, aqui mais uma vez, que é de novo você combine o Ca com o F, o Ca com o S, o Al com o F, o Al com o S. Tá aqui os elementos. Professor, como é que eu vou saber a fórmula? Boa pergunta. Como é que eu vou saber a carga? Boa pergunta. Nós já vimos isso em sala. Elementos da família 1A mais 1, família 2A mais 2, família 3A mais 3, família 5A menos 3, família 6A menos 2, família 7A menos 1. Ok? Esse é o conteúdo de ligações iônicas. A gente vai ver agora um vídeo para fechar toda essa parte. Ok? Vamos lá. Ligação iônica é a ligação que se estabelece entre dois átomos quando há transferência de elétrons de um para o outro. Esta transferência se dá quando um átomo forte, ou seja, de grande eletronegatividade, encontra um átomo fraco, de baixa eletronegatividade. Eletronegatividade é a capacidade que um átomo tem de capturar elétrons. O átomo que perde elétrons passa a ter carga positiva, tornando-se um íon positivo ou cátion, enquanto que o átomo que ganha elétrons passa a ter carga negativa, tornando-se um íon negativo ou ânion. Como cargas elétricas opostas se atraem, os íons ficam ligados em razão da atração elétrica. Este tipo de ligação recebe o nome de ligação iônica e substâncias resultantes de substâncias iônicas ou sais, como por exemplo o sal de cozinha ou cloreto de sódio, composto dos íons de sódio e cloro. O átomo de sódio possui 10 nêutrons, 11 prótons e 11 elétrons, 2 na primeira camada, 8 na segunda e apenas 1 na última camada, a camada de valência. O átomo de cloro possui 18 nêutrons, 17 prótons e 17 elétrons, sendo 2 na primeira camada, 8 na segunda e 7 na camada de valência. Quando juntos, o átomo de sódio perde um elétron para o átomo de cloro, tornando-se carregado positivamente, ao passo que o átomo de cloro, ao ganhar um elétron, se torna carregado negativamente. Ocorre então a ligação iônica, formando o cloreto de sódio. Pronto, gente. Então, voltando aqui ao exercício, como é que vocês vão fazer o do teste do conhecimento, tá bom? Mostrando aqui um exemplo de cada, porque aí vocês vão conseguindo se encaixar. Aqui já sabe que tem que combinar a fórmula entre um e o outro. Olha qual é a família, olha qual é a carga de cada um deles, faz regrinha do abraço. Aqui, ó, a mesma coisa, ó. O elemento A termina a distribuição eletrônica em 4s1. 4 é o período, 1 é a família. Então, o A vai ter carga mais 1. O B está terminando em 3s2, 3p5. Sétima família, terceiro período, carga menos 1. A mais 1, B menos. Fórmula AB. Acabou, gente. Só isso. Simples, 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 simples. É a mesma ideia para todos os outros exercícios. Qualquer dúvida, nos procure lá no Google Class, tire suas dúvidas, pergunte, mas não deixe o conteúdo passar. Grande abraço, gente!